cama sem olhar pra trás. Um ao sol e ao mar azul. Na estrada a vida tem mais paz. Pelo na trilha do careca e para o sul. Vamos viajar, sentir a liberdade. Vamos viajar, viver a felicidade. Cada paisagem uma nova emoção. Montanhas, praias e céu de verão. Com amigos, riso e diversão. Dando a telha do cara. Caramba, galera, vocês viram aí nas imagens, né? Pô, tá bacana pra caramba. Tá linda, é uma Sprinter. Já vou apresentar esse cavaleiro pra vocês daqui a pouco. Mas antes quero falar da minha comunidade no WhatsApp. Agora a gente tem uma comunidade no WhatsApp. O que que eu posto na comunidade? Eu posto os encontros que estão acontecendo. Como o encontro aqui de São Paulo. Eu posto todos os encontros do Brasil todo e até fora do Brasil. Bacana pra caramba. Dou spoiler, como este vídeo aqui, esse motorhome. Esse motorhome, ele tá saindo aqui de perto de mim, não quer ficar perto de mim. Esse motorhome, eu também já vou mostrar lá na comunidade daqui a pouco. Dou um monte de dica legal. Facinho pra você conseguir entrar. Clica no card que eu vou deixar aqui em cima. Ou então, clica aqui ó, no link que eu vou deixar logo abaixo do vídeo. Tá fácil. Quero mandar um alô aí pra galera que tá assistindo nossos vídeos. Pela televisão. Pô, dá uma moral pro careca. Nós estamos com uma meta agora de chegar a 50 mil inscritos. Nós vamos ter agora o encontro nosso. Vai ter um encontro nosso agora, comemorativo a 5 anos do canal. Vai ser 13, 14, 15 lá em Caraguatatuba. Vou deixar o banner aí. Convido você, é só chegar. Tem muita gente que está assistindo o canal e não está se inscrevendo. Estamos com 5 anos e ainda não chegamos a 50 mil. Estou numa meta aí de chegar a 50 mil. Dá uma moral pro careca. Você que assiste na televisão, se inscreve aí. Ajuda o careca a chegar a 50 mil. Bom, a nossa comunidade é tudo de graça. Pô, só por isso só, já vale aquele joinha. Se inscreve no canal. Para se inscrever no canal de graça, não paga nada. Ativa o sininho. Fica à vontade para compartilhar. Quando você compartilha, você ajuda a gente pra caramba. E se vocês comentarem, vocês sabem. Eu respondo todo mundo, não deixa ninguém no vácuo, beleza? Então é o seguinte, vamos pro vídeo, vamos soltar a vinheta? Solta lá a vinheta! I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion, got my statement. Voltemo! Como é seu nome? Galdino. Como? Galdino. Galdino. Galdino, fala uma coisa pra mim. Esse motorhome é o quê? É uma Sprinter 415, era o 2016. Está com 87 mil quilômetros rodado, bem conservada, uma sempre que levamos na DSL, que é uma especializada em Sprinter, só mexe com Sprinter, então ela tem todo o histórico dessa van, então a van a toda a prova. Tá, me fala uma coisa, documentada a Motor Casa? Documentada a Motor Casa para 3 pessoas, três pessoas, duas pessoas e meia, né? Porque a cama é menor. Tá, mas ela é documentada para quantas pessoas? Pra 3 pessoas. 3 pessoas. Outra coisa, você tá vendendo por quê? A gente comprou uma outra motorhome, uma Sprinter também, só que é maior. Entendi. Mais nova também, né? Entendi. E a gente tem que vender uma. Tá com duas, tem que vender uma. Outra coisa, tá ficando aonde essa motorhome? Essa van fica em São Paulo. Fechou, tá em São Paulo. Ó, seguinte, vamos mostrar ela. O sol tá acabando aqui, a caolha, a gente precisa mostrar ela. Se eu esquecer alguma coisa, você me avisa, tá? Lembrando, a responsabilidade da venda é do proprietário que você fala aqui. Estamos aqui só para encurtar o caminho. Se você tiver alguma dúvida e realmente quiser comprar essa motorhome, aí o que você faz? Entre em contato no telefone que nós vamos deixar aí agora. Esse telefone é nosso. Você entra em contato nesse telefone e nós vamos botar você para falar com ele. Não liga não, manda uma mensagem que a gente vai botar você para falar com o homem aqui. Tá fácil. Bora mostrar? O negócio é o seguinte, já vi que ela tem um toldo aqui, né? Ó. Ela tem um toldo aqui, você lembra quanto que ela tem de toldo? Mais ou menos? Não lembro. Mais ou menos? 2 metros e... 3 metros de toldo. 3 metros? 3 por 2, ó. 3 por 2, ó. Você vai ver que ela tem aqui, ó, a janela, que bascula do lado de cá, outra janela. Os pneus, rodado simples, pneu tá bom, Pirelli, paga normal no pedágio, né? Rodado simples, paga normal no pedágio, bacana pra caramba. Bora seguir que eu vou continuar mostrando. O pneuzão tá bom, roda muito ainda. Aqui ela tem um... Ela tem, como é que chama isso? Um estribo? Estribo. Ela tem um estribo, bacana pra caramba. Ó, aqui ela tem a luz externa. Dá uma olhada na luz externa. Vamos olhar aqui os pneus da frente. Os pneus da frente também tá bom. Ó lá.
Quero saber o seguinte. Ó, fala uma coisa pra mim. Você lembra o KM? 87. É 86 de alguma coisa. Já é 87. Não, mais ou menos. 87 mil quilômetros. Bora continuar mostrando, ó. Lataria tá boa, tô vendo aqui, ó. Ó, toda branquinha, Mercedes-Benz, Sprinter, não tem nem o que dizer, né? Ele já falou, ele tá comprando... Ele já tem uma já e tá vendendo essa segunda, ó. Ah, ela tem uma bolha ali, ó. Daqui a pouco eu vou mostrar. Ó, aqui já deu um spoiler, ó. As poltrononas, tudo giratório, tudo giratório. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Ó, tá bacana aqui, hein? O painelzão dela, ó. Lá por dentro, depois eu vou mostrar o painel de novo, ó. Vai vendo, vem comigo. Mais janela. Me fala uma coisa, quanto você tem de placa solar? São 5 placas solares de 155. 5 placas solares de 155? Duas baterias de 240. Ah. Com energia suficiente para... Duas baterias de 240. Tá legal. A noite completamente autônoma. Tranquilo, bora, vem comigo. Bora chegar, ó. A bolha que eu falei para vocês. Aí aumenta bastante. Quanto você tem de altura? Eu tenho 1,75m. Você tem 1,75m? E aí sobra espaço ali pra você ali? Dá pra dormir sossegado? Tranquilo. Então tá bom, ó. Aqui o que que é? Aqui é água. Entrada de água? Quanto você tem de água? 160 de água. 160 de água potável? Você tem água cinza? Quanto água você tem? Água cinza 60. 60. E aí a entrada de energia? Aqui é a entrada de energia. Olha lá. A entrada de energia dele. Beleza. Você usa o quê? Porta-pote? Usa porta-pote. Porta-pote? Ó, estão ligando pra mim, vamos ver. Ó, vamos dar continuidade. Aqui é o seguinte, ó. Você usa caixa de detrito? Sim. Ou porta-pote? É porta-pote. Então, beleza. Ó, aqui tá o step. Aqui na parte de trás, ó, a gente já dá uma olhada aqui, ó. É. Tem todas as caixas de fusível, tem um transformador. Entrada 110 ou 220. É, que aí aceita automático. As duas, automático, entendi. Ele tá abrindo o gás, ó. Tá na caixa aqui, gostei da instalação. Se vocês não viram o nosso vídeo da nossa instalação, dá uma olhada no card que eu vou deixar aqui, ó, feito pra Rami. Depois desse vídeo, assiste aí, porque isso é um assunto sério, tem que estar bem feitinho igual essa daqui. Ó, aí tem uma ducha, aqui tem as baterias, ó, ali tem usina pra carregar. O inversor de onda senoidal pura, né? Ó, o inversorzão aqui, grande. Ó, ele tem aqui, ó, o EPEVER. E mais o sistema da instalação, ele tem... Outra bateria lá. A outra bateria tá lá, que ele falou que é duas, né? São duas. Ó lá. Aqui também você vai ter o aquecedor, o espaço é grande, tá tudo no piso vinílico. E, ó lá, ó, vai vendo, ó, os encanamentos, tudo bem feitinho. Beleza, galera? Ó, tá isolado aqui também. Top. Vamos continuar, vem pra cá. Vamos mostrar a casa, ó. Aqui tem uma escada, ó. A Bepo, né, que sobe lá pra fazer a manutenção. Vamos entrar na casa. O que que tem aqui? Dizem que é pra colocar vinhos. Fazer um bar, uma adega, uma adega. É, entendi, ó. Tem um espaço aqui que dá pra guardar as coisas. Ó, vou entrar, lembrando, hein? Motorhome é igual casa de japonês, nunca entra calçado, sempre tira o calçado. Ó, entramos, tamo na casa. Ó o painel que bonito, ó. Ó o painelzão dela, tá nova, né? Essa aqui é praticamente zero, caramba. Ó aqui em cima, ó, tem mais um negócio pra guardar, um nicho pra guardar as coisas. Dá pra, ó, colocar a cortina, ó, ele tem a cortina blackout aqui. Bacana pra caramba, os poltronona tudo com descanso de braço, giratório. Tem mais um espaço ali, ó, pra guardar as coisas. Ó lá, ó, bacana. Muito espaço, show de bola, ó. Aqui em cima vai ter mais armários. Vão ter mais armários, olha ele abrindo, ó. Bastante armário. Aqui também vai ter bastante armário. Aqui você vai ter a dinette, ó. Aproveitando a poltrona e do lado de cá o banco, ó. O banco que já tá fixo da dinette. É um baú também para guardar travesseiro. Essas embaixo, coisas. Né? Embaixo é um baú para guardar as coisas, ó. Aqui ele tem uma tela mosquiteiro que ela é blackout também, né? Qual a marca que é? Você lembra? Não, infelizmente não lembro. Não lembra, né? Bom. Ele não lembra, mas ó, eu sei que tem uma que é bem legal, que é a Tela Max. A gente fez até um vídeo. Se você não assistiu o vídeo, dá uma olhada no card que eu vou deixar aqui em cima. O vídeo que a gente fez da Tela Max. Do aqui em cima, ele tem o sistema dos comandos do carro, né? Tudo direitinho, ó. Inversor, claraboy, iluminação, geladeira, climatizador, enfim. E aqui o sistema da água, ó. Água servida e água limpa, ó lá, ó. A água servida tá mais cheia, a água limpa tá mais vazio. Gostei, ó. Ele tem aqui, ó. Aqui o que que é? As lâmpadas?
Ah lá, ele vai ligar as lâmpadas. Ah lá, ele ligou as lâmpadas e já acendeu. Bacana, deixa tudo aceso pra ajudar a caolha. Aí, tem mais aqui também, ó, que é pra dar uma força na cozinha. Vamos ver, ó, ele tem uma bancada aqui, ó, que dá um apoio, ó lá, que dá uma ajuda. Ele tem o fogão Venax, ó, e aqui o forno, ó, que legal, ó. Fogão com forno, bacana pra caramba, a pia ficou bem grande, hein? E é mármore mesmo? O que é isso aqui? É uma pedra de mármore. É uma pedra de mármore mesmo, ó, mais armário aqui em cima. Eu gostei que, aqui o que é isso aqui? É vetro-resina? Ficou uma peça só, ficou bonito, ficou clean, ficou bem legal, ó. Ainda aqui na cozinha, o tamanho da pia bem grande. Aqui é monocomando? Sim. Água quente e fria. Exato. É, ó, tem as pastilhas, colocou um negócio pro papel. Eu preciso bater isso aqui lá na minha purpurina lá. Esse papel aqui, deixar os papéis descartáveis. Bacana. E a geladeira? Essa geladeira sua, fala uma coisa pra mim. A geladeira tá em 12? 12 volts. Ela tá em 12 volts, ó. A geladeira já tá em 12 volts, tá gelando pra caramba, ó, tem aí um monte de coisa, ó. Tá deixando as coisas guardadinhas, tem... Ih, cabe muita coisa essa geladeira. Tá em 12, não gasta nada. Show de bola. O piso é vinílico? Piso é vinílico, né? E o sistema também tá muito bem feito, o sistema do... Aqui em cima, que é o... Que é aquele que mantém a gente fresco. É, isolamento térmico. Isolamento térmico, né? Tá bem fresquinho aqui dentro. E olha que o dia foi quente, hein? Exato. Estamos no final do dia, mas o dia foi quente, ó. Ela tem também umas, tipo umas iluminações ali, ó. É, ali embaixo para ajudar, né? É. Fica bacana também essa iluminação. Bora continuar. Se eu esquecer alguma coisa, você me avisa. Ah, legal. Eu meto uma quinta aqui e vou embora. Não, você já viu, né? O banheiro, mano. É, não, vou mostrar o banheiro. Eu meto uma quinta aqui e vou embora. Eu vou mostrar antes de mostrar o banheiro, eu vou mostrar o quarto. Eu quero mostrar pra vocês o seguinte, ó. Ele tem um gaveteiro gigante aqui, ó. Ó. Quer abrir, ó? Vamos abrir esse gaveteiro, ó. É um gaveteiro ou é um armário? É um gaveteiro, né? É um gaveteiro, ó lá. Ele destrava ali, ó. Gigante, ó. Ih, cabe coisa pra caramba. Paneleiro, ele tá falando, ó. E aqui tem também um armário, tudo no puxilock, ó. Ó, tudo no puxilock, olha aí, ó. Que beleza. Ó, aí sim. Bom, aqui tem mais gaveta ainda. E aqui o quarto, ó, com uma televisão. Vai vendo, mais as telas, mais os blackout. Aqui atrás ele vai ter também as cortinas para blackout, mais armário. Lá atrás ele tem a tomada e também tem duas entradas de USB para carregar celular. Ele vai ter o climatizador aqui. Climatizador, eu indico os climatizadores da Max Clima. É, igual eu tenho na purpurina, o Ventania 1 e o Ventania 2. Max Clima, show de bola. Ó, mais armário aqui. Ele tem mais uma tomada ali, ó. E um monte, então assim, tá bem montado, vocês estão vendo que tá, bom, não tem nem o que dizer, né, a montagem tá bem feitinha. Eu quero saber o seguinte, quem que montou? A Frausch, Motorhome em Indaiatuba. Indaiatuba, ah, manda um abraço pra galera, ela tá de parabéns. Vamos dar uma olhada no banheiro? Ó, vamos olhar, não sei nem como é que é essa trava, ah, pra cá e pra lá, ó, ó. Aqui já vai ter um espelhão, não assusta não, olha eu aí. E o banheiro tá grande, hein, gostei, ó. O porta-pote deles fica ali preso bonitinho. Aqui você vai ter a ducha, a claraboia, a pia, a água da pia também monocomando, então água quente e fria. Assim é da ducha também. Vai ter mais ali uma lâmpada que acende ali e a claraboia. Top! Bacana, tudo bem vedadinho, tudo no esquema. Vamos fechar aqui. Fechou, travou. E aí, mais alguma coisa que a gente deixou de filmar? Não, é isso mesmo? É isso mesmo. Rapaz, acho que eu tô ficando cada vez mais rápido nesse negócio de filmar motorhome. Rápido e eficiente. Rápido e eficiente. Senta aí então que eu quero te perguntar um negócio. Senta aí que eu quero te perguntar. Fala uma coisa pra mim. Mostramos tudo. Você falou tudo? Você falou que... da revisão, tudo direitinho. É, o principal são as placas solares, que geralmente a gente vê placas motorhome com duas, três, isso. A gente tem cinco placas solares. Sim. Manter a bateria carregada durante o dia completamente, mesmo durante o uso dos acessórios que são necessários, né? Sim. E à noite a bateria está com 100% de carga para amanhecer o dia. Show. E começar tudo outra vez. Sim, tranquilão, sossegado. Então ela tá com autonomia. Exatamente. Bacana. Quanto você está pedindo? 270. 270. Bah, beleza. Eu quero saber o seguinte: tem negociação? Sim. Tem negociação? Dá pra negociar. Tá. Então entre em contato, vou deixar o telefone aí, o telefone é nosso, vou deixar esse telefone pra você conversar com ele aí. Entre em contato com a gente, não liga não, manda uma mensagem, a gente vai botar você direto pra falar com ele, pra vocês poderem aí tá negociando e você sair, ser feliz e vir pro caravanismo também, porque olha, tá valendo a pena. E aqui no encontro tá bonito, hein? Acho que já tem mais de 500 motorhomes, acho que já tem aqui já, cara. É muito motorhome, hein? Bacana, quer falar mais alguma coisa?
Não, eu acho que você já apresentou de uma melhor forma possível. É. Então é isso, galera. Se ficar alguma curiosidade, se alguém tiver realmente quiser comprar e tiver curioso, tá fácil. Entre em contato aí no telefone que eu passei pra vocês. A gente vai botar você pra falar pros caras. Quero te agradecer pela... Quero te agradecer pela confiança no canal, tá bom? Quero falar com a galera, especialmente pra você. Eu sei que às vezes não é o seu momento. Às vezes você não tem a grana, ou às vezes você tem a grana, mas não tem o tempo. Ou às vezes você não tem nem a grana nem o tempo. Mas você é gente boa pra caramba e você compartilha. Você ajuda o nosso canal. Você não ajuda só eu, não. Você ajuda ele, ajuda eu e ajuda o cara que tá procurando. Você ajuda três numa tacada só. Então, muito obrigado pra você que tá compartilhando aí e que nos ajuda. Sem palavra pra vocês, tá bom? É isso, então. Quero te agradecer mais uma vez e bora que bora. Caramba, vocês viram, né? A motorhome tá top, tá show. Se tem alguma dúvida, quer ver, quer começar, quer saber a respeito, entre em contato com o telefone que vou deixar aí agora. Esse telefone é nosso, né? Tá uma barulheira danada que nós estamos aqui no encontro de... Nono encontro aqui do estado de São Paulo, cidade de São Paulo. Nós vamos botar você para falar com ele. Tá fácil, entre em contato. Não liga não, manda uma mensagem. Aí a gente consegue pegar e já passar você para ele, quem sabe dar negócio. Tá fácil. Pô, só por isso só, já vale aquele joinha, se inscreve no canal. Para se inscrever no canal de graça, não paga nada. Ativa o sininho, fica à vontade para compartilhar. Quando você compartilha, você ajuda a gente pra caramba. E se vocês comentarem, vocês sabem. Eu respondo todo mundo, não deixo ninguém no bar. Beleza? Então é isso, galera. Beijo nos corações, fique com Deus, até a próxima. Tchau! Never in my life have I seen the sky light up like this.